Bugigangas e parafernálias anti-ronco. Será que vale a pena? O ronco é uma coisa muito séria, porque o ronco é um distúrbio respiratório e ele funciona como um alarme, te alertando que você ou quem está ao seu lado está respirando com dificuldade e que a qualquer momento pode parar de respirar e entrar no quadro de apneia do sono, que é a parada total de respiração, e que pode evoluir para um AVC ou para o óbito durante o sono. Portanto, não arrisque a sua vida com essas parafernálias anti-ronco vendidas na internet, pois a sua vida vale muito mais do que o risco dessas tranqueiras entaladas na sua via respiratória. Portanto, eu recomendo que você faça um tratamento adequado, procurando um profissional especializado no tratamento do ronco e da apneia do sono. E se você tiver qualquer dúvida, pode me escrever, porque eu vou ficar muito feliz em responder a sua dúvida e poder lhe ajudar. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.